voltei, tô de volta. E aí, galerinha, como é que vai? Tudo bom mesmo? Tô de volta aí, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Gente, vou postar aí projeto da Bob. Projeto da Bob, como é que ficou. Prometi trazer o vídeo, vou mostrar pra vocês aí. Vou mostrar aí como é que ficou. Explicar só um pouquinho aí. E mostrar os detalhes aí. Bora mostrar o vídeo? Bora. Se inscreve no canal aí, compartilha os vídeos aí. Eu tô trazendo vídeo direto da Bob aí, tocando forte, firme. Projeto que RR já montou. Vivaldi. Então, tá mostrando pra vocês aí. Sem demora, bora pro vídeo aí. Aí, galerinha, a Bob Zero aí, ó. A Bobzana. Projetinho aí, 2 médios. Coloquei na carretinha de moto aqui, galerinha, mas eu vou estar fazendo uma carretinha pra ela, se Deus quiser. Peguei a carretinha emprestada. Tá faltando uma corneta aqui. 405. O médio da Aeros Pro 510. O Iti ficou meio diferenciado, JBL com Selene, mas o Vulcano aí, galera. Projetinho aí. Tem que botar uma bateria também. E não botei. E rack móvel. Aí, galerinha. Tocar umas 2 músicas pra nós ver como é que a boca ficou. LED. Iluminação aí. Comente aí, galerinha. Fala o que achou da Bobzeira. Vou postar um vídeo aí também que nós fez aí do começo ao fim aí. Tô fazendo um vídeo aí, montando direitinho. Vou tocar umas 2 músicas aqui.